This is the ghetto. Showing up now. Thank you.
was in New York City a few months ago, and the garbage and the trash men were on strike. I'm talking about the maintenance people for the city. What they were trying to do was they were trying to get a little more money, you know, get a little raise in pay. But at that particular time, the city was broke. They were about ready to declare default. I tell you, the garbage in some places was stacked up 2-3 stories high. At night, boy, at night it wasn't even safe to walk the street, you see, because the rats, the roaches, and the water bugs, I mean, they were hustling, baby, trying to get something easy. And let me tell you something, it was stinking, boy, and it was all kind of disease in there, you know. But it only brought to mind the fact that you can no longer depend on the man downtown to take care of business like he's supposed to, when he's supposed to. In order for us to get it like it's supposed to be, as far as cleanliness, you know, and safety, we got to get together and do it for ourselves. That's the only way it's going to be done. And you remember what I'm talking about? Let me tell you what I mean.
Oh,
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Ooh. Drifting on by, you know how I feel.
dawn is a new day. It's a new life for me. Yeah, it's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me.
Bom, é isso aí, DJ Grego in the house. Oh! Meu, que isso? Ô, man, você fez isso só porque eu não pude ir na louca sábado e a galera que não pôde ir, só pra sofrer aí no chat, né, man? Fala aí o que aconteceu. Eu já queria que você falasse pelo menos já o que aconteceu no sábado e já traduzindo o que aconteceu hoje, que é mais ou menos uma ponte, né, man? Mas é o seguinte, não dá nem pra falar nada. Quem foi na louca, sentiu o drama, certo? Long set do Gregão, pá, tudo bem. Bem, aqueles negócios, né? Às vezes os trânsitos aqui em São Paulo, tudo pá, pum, pá, de repente, pá, Gregão, é o seguinte, vai pro ar, pá. Não tem jeito, tamo no ar, fizemos. É isso daí, Soulful House, Classics, é, aquela, né, mescla toda. Mas é o seguinte, ah, por favor... Para quem quiser contratar o Gregão, 38980525, fale com a Dani. A Dani está à sua disposição, certo? Para sentar qualquer coisa. Bem, é isso aí, valeu, obrigado. Bem, mais uma vez, eu espero ter uma próxima oportunidade, né, de poder voltar a tocar aqui, entendeu? Vai saber, né? Vai que eles me contratem, pá, né, alguma coisa, pá, tudo bem. Obrigado, hein, Garcia, valeu. Valeu, Mens. Fala com a Dani lá pra agendar o próximo set, que é o seguinte. Ei, meu Deus, cada dia eu entendo menos. Calma, calma, que a galera tá querendo saber o que aconteceu na louca. Pra galera que não foi, ainda tem uma última esperança. A gente vai estar reproduzindo aí na TV DJ o set que foi lá. É, ó, já, o telefone já tá, ó. Tá vendo? É em tempo real, real time. Aqui é ao vivo, velho. Já tá tocando o telefone, já vão contratar o Gregão, que é o seguinte. Bom, a louca, em breve a gente vai estar transmitindo na TV DJ. E agora, DJ Cunha Júnior, come on, man. É isso aí, velho. Vamos lá, vou dar play aqui. Cara, hoje é house music de boa, de primeira qualidade. Vamos lá, que é o seguinte. No final a gente troca uma ideia. É nóis.